par! Acho que é que parece um pai! Deixa atrapalhar para o caralho, não consigo andar para a frente, está para além dele. Eu corto as curvas todas. Não mandes o caminho de caralho! Mais preço, mais preço! Deus, não levou nada! Queres esperar aqueles coisas e vamos. Não, quero é passá-lo já aqui! A sério? Ah, pois! É sério, eu vou-te bater. Olha, mas assim também é mais suave. O gato, ah. Aí, caralho, apareceu uma barraça de tão teu.